Depois de ter encerrado o edital para a venda do terreno do ginásio da Brigada Militar e também da Escola dos Bombeiros em Porto Alegre, sem interessados, o governo do estado traçou uma nova estratégia de venda. De acordo com a Secretaria Estadual de Modernização Administrativa e dos Recursos Humanos, os imóveis serão negociados separadamente. A pasta ponderou que ainda não há data para a divulgação do novo edital de venda, nem dos valores. Enquanto isso, o ginásio da Brigada Militar é desmanchado por uma equipe terceirizada que atua no local. No Corpo de Bombeiros, as atividades seguem normalmente. Música.